Fala galerinha, beleza? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou mostrar como fiz essa edição. Tá vendo? A super lua. E ela é muito mais fácil de fazer do que parece. Para isso nós vamos utilizar apenas 3 imagens, é só sobreposição. Se você gosta desse tipo de edição, pode dar uma olhadinha que no canal tem mais, viu? E se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever e de clicar no gostei. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais também, que isso vai me ajudar muito. Então vamos direto ao tutorial de hoje. O primeiro passo é compartilhar essa imagem no PixArt. Então você clica em adicionar foto. E eu já peguei as 2 imagens que eu vou utilizar. Eu vou diminuir um pouquinho o tamanho da lua. Você pode pôr ela até assim, ó, fica legal, até passar da imagem. Mas eu prefiro menorzinha. Aí essa imagem aqui, eu tirei uma parte do lago. Eu transformei ela em PNG, né? Se você não sabe como fazer isso, eu já fiz um vídeo no canal explicando. E eu vou deixar aí no card, vai aparecer nesse momento. É só clicar no card e ver como faz. Mas eu dou uma explicação rápida de como eu tirei só a parte que me interessava. Aí você vem aqui em certo. Eu gosto de aplicar um filtro depois, para poder selar as imagens, né? Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de HDR e vou diminuir. Assim tá bom. Em ajustar, eu posso deixar mais escuro ou mais claro. Eu vou deixar assim, mais clara. Aí eu venho aqui em cortar e eu ajusto a imagem, o tamanho que eu quero. Já tem os tamanhos certos aqui, ó. O tamanho do Instagram, tamanho de retrato, aí é contigo. Eu vou colocar o tamanho manual mesmo. Clica no certinho e a imagem tá pronta. Viu como é fácil de fazer? Não tem erro nenhum, né? Aí você clica aqui na setinha e vem em salvar privado. Eu não preciso ir na galeria não, tá vendo? Já tá salvo direto. E agora, como eu fiz essa imagem em PNG? Vou pegar a imagem que eu vou tirar a parte que me interessa. Em automático. E começo a tirar. Coloco o máximo da capacidade dele. E é bem fácil, tá vendo? Agora vem manual e tiro o restante. Na imagem que vocês quiserem, de preferência uma imagem que você esteja de costas ou como essa aqui, mais ou menos de lado, entendeu? Como se você estivesse admirando a lua. Aí você vem em Done, Save e Finish. E a imagem fica assim, gente, tá vendo? Edição simples, fácil, bonita. Se você não for inscrito no canal, eu te convido a se inscrever e já dá um like logo nesse vídeo e compartilha ele nas suas redes sociais, indica para um amigo. E eu espero que você tenha gostado da edição. Até o próximo tutorial. Beijo e tchau!